di che agì, quanto tu me me, non ti devo enxergar. Quando ele quer agir, uma menina morta, do leito levantar. Quando ele quer ir, ainda que os montes se abalem, eu vou confiar. Eu vou. Tá difícil, eu sei. Ei, parceiro, uma dupla dessa aqui não tem melhor do mundo, não. Fernando e Isaquiane, ao vivo. Aqui curtindo dentro da caminhonete. Gabriela, Júnior. É, olha, é buscona, meu amigo. Aqui nós curtimos só Fernando e Isaquiane.